me ouvindo? Ó, velho, morri com meu pterodáctilo lá naquela torre azul lá, ó. Perdi meus trenzinhos. Lá naquela torre azul lá, ó. Meu Peter tá lá, hein, pra te falar a verdade. Eu fui lá atrás da arpia, agora eu quero ver se que pega a arpia. Tem como... É três básicas, irmão. Meu Peter... Não. Eu entrei que não tinha ninguém lá. Ó, tem uma base do outro lado do rio lá, Marco. A nossa que nós fez é em cima daquelas pedras. Ó, bosta, eu perdi meus trem tudo. É porque eu fui lá na montanha de gelo, sem roupa. Eu congelei, quebrou meu osso. Oi, vai naquela torre azul. Meu, se eu tentar lá, meu, da casinha lá. Não, é que você já nasceu aí com o trem, né? Com a armadura, né? Então deve estar lá. Um já pegou, né? Não sei. Vamos ver se nós faz um barquinho aqui pra nós ir embora. Tem couro dentro dessas caixas. Ah, não. Me dá aí. Ah, não. Perdi meus trem tudo. Ah, não. Nossa, zanjo. Couro, madeira. Eu perdi uma besta, perdi duas picaretas de metal, machado e a picareta. Não, eu quero achar logo essa arpia que é argentada. É aquele vídeo que eu te mandei, eu tava até com a armadilha pra ela já, com a trecha. Vou correndo aqui mesmo, Marco. Tá numa outra base tem, então. Também, hoje eu trabalhei já. Vou jogar só um pouquinho, galera, eu vou dormir. Meu outro tava olhando esse jogo. Ué, o meu pterossauro tá lá até agora. Não pareceu que ele morreu, não. Não, tá lá onde que eu morri. Lá no canto, lá, Marcos.
Ih, meu, montei já umas 500 bases aqui, mano. Tem que achar pelo menos um bicho pra coletar material, igual arpica. Esse é um bom. Não tem até dragão, tava olhando aqui nesse jogo. Dragão mais foda. Não lá pra base. Não, liguei pra ele, não atendeu. Vamos atravessar aqui, ó. Se não dá pra atravessar do lado de lá, não é normal lá. Não dá pra chamar os bichos de longe, não, né? Meu parasalto, meu pterossalto tá lá, até de longe. Não, mas minha armadura eu deixei aqui, ó. Um treino que eu tenho aqui. Não levei, não. Pra cá, ó, minha barra. Pode vir, meu filho, morre não. Eu morri já. Vamos ali buscar minha armadura, mano. Nossa, já tá entrando em lugar que não é pra entrar. Vou assistir só isso. Não adianta não, meu. Eu tenho um bichinho ali, ó. Você coleta esse cobertinho aí na cabeçada.
Vai no jacaré aqui, ó. Não mata meu jacaré. Eu tô sem armadura, sem nada, não vou pegar nada, só vou. Ele que pertinho, não vai tá. Eu fiz um loot bom com ele. Carrega um pezinho bom. Na onde que eu morri lá? Na onde que eu morri lá tinha 3 T-Rex. Faz isso. Mas no sprint eu acho que ele corre bem. Eu tô achando que eu vou buscar meus trens no mar. Na baía de barco, você vai no jacaré aí. Eu tô achando que eu vou. Não vou levar minha armadura não, ela tá aqui dentro desse baú. Vamos lá? Vamos se perder perto só o jacaré. Então rolê, meu. Vou na jangada. Você vai me dando cobertura com o jacaré, que vai ver isso. Vai parar pra tretar com ele. É cheio de T-Rex lá. Agora essa jangada bugada. Ah, sai. E o jacaré que matou nós, ó. Eles vão conseguir dar um outro. Missão de resgate. Vou ter que pegar esse loot aqui primeiro, senão o outro lá não aparece. Como eu consegui subir no barco depois? Ixi, um outro. Não, não tinha nada, cara. O que era outro, cara?
Queria matar? Não. Puxa, e olhar as roupas de lã, tem que ter couro de lã, não tem nem que mexer aqui da estranha. Eu acho que nesse mapa aqui que eu tô, não tem abelha nenhuma. É, ali, já sei se é a casa de mim. É. Ah, vem esses bichos pagados. Já tem um cara aqui em cima, mano. Mas não dá, né? No meu cuidado, se não vi o povo jogando com os braços, né? Não tem tempo, tá bom? Tem que achar pelo menos um bichinho desse pra mim. Argentado. É, os tubarão anda mais ali, mais na beira ali, ó. Aqui mais na beira, eu também ando aqui com esse barão que dá cara. Olha lá, não quer pôr na torre, não na torre, aqui na... bem no início do rio que eu tô indo mostrando. Quer ver se vai estar lá, se ela é grande. Mas já volta correndo, meu filho, não é morto congelado. Devia ter feito uma cama, que trouxe pra ela vir pra cá, ó. Não, nem tá tocha. Não tem cor aí no jantar de senhor não, do bicho? Mas é, bota o barão atrás do outro e vaza fora. Ele era um bicho. Puta, um megalodon gigantesco atrás do outro. Aí, ele despistou, ó. Pode parar, hein. É coisa que você anda mais na praia, perto da praia. Então, né? Ela é um gigantão. Marco, vê se você acha que ela vai estar aqui pra comer essa, mas fazer uma cama. Pra morrer. Acha que eles bichos que dá cor aqui na praia aqui, aí mata eles pra mais fazer a cama pra nós. Só dá umas mordidas aí nos cigarros e o dinossauro come tudo aí. Aí nós faz as camas, se nós morrer, nós nascemos aqui perto. E ó, um bichinho aqui. É, ele é brabo. Deixa eu ver o que precisa aqui pra fazer. Era bom você fazer. Ó, eu já faço um já. Era bom você fazer um também. Põe em cima da jangada aqui, ó. O barco. Ó, se você entrar nos trem aqui, né? Eu vou te tomar o celular. Saco dele, pus em cima da jangada, faz com você também. E se você morrer, você pus o saco dele. E se você não, mas faz aqui. Se você morrer, você nasce aqui do meu lado. Não tem um trem, não?
Faz em cima da jangada aqui, ó. Tá faltando cor da coisa. Aí tem um pegando. Você que tem que pôr o saco aqui, senão você não respawna nele não. Pode ir embora. Tá lá meu negócio lá, ó, verde. Só vou lá e pego já. Meu cara já tá com um cilindro de dinheiro. Marquei tubarão. Não, mas só esperar que ela não tenha isso, não enrola. Então pronto. Parei daqui. Não, não acho que não dá não, senão eu vou ficar te arrastando. Não, não é meu trem não, e pode vir, mãe. Na verdade, ela vai ter que voltar pro outro lado ali, ó. Já andar aqui. É, isso é droga, achei que era meu trem. Não, esse droga aqui não tem bosta, nem eu tenho. Você, Marco, o bicho tá te tomando comida aqui. Cadê você? Você saiu?
Aqui, ó, frente, ó, vou pegar lá. Nem dá água, mano. Aí, um pra trás, ele aparece. Não queria que isso crescesse, tão lá rápido. Vou ter que desviar aqui, ó. Ele é bem fácil. Tô jangado. Matheus, só sei mergulhar a bocada. Nem sei se esse treino vai estar lá, mãe. Olha isso, cara. O cara é mais rápido que jangado. Volta aqui, ó, pra trás, eu tô indo sentido do oceano. Vou dar a volta no. Não tá entrando aqui nenhum, né? Onde está ele, tá ali? Estão os cavernas escondidos dentro do céu, não tava assistindo aí. Mergulha, aí você sai no negócio que dá pra respirar dentro do mar. É, tô até vazando aqui. Será que aquele ali que é meu trem? Tá pra cima, não, né? Mark, sai daí, Mark. Você tá nem do Megalodon, você tá bem em cima dele. Vai matar meu bicho. Ele tá embaixo? Não. Eu vazo a porta. Ele vai me matar.
Só começar os gelinhos, eu morri no começo dos gelinhos aí, ó. Saí de alto mar, acabar com o tubarão também. Mas tem outro cara ali, ó. Tem, tá vindo aqui, meu rumo. Como azar, mano. Não ia matar, não. Tá. Do meu lado. Ah, aqui, ó, eu lembro dessa coceira aqui, ó. Tô chegando, perto dos treinos que eu morri. Aí achei que tira no sobe, né? Nossa, um calho no coral. Ah, é. Foi saindo o quê? Não, tá claro demais, sabe? Na tela aqui. Olha o sol batendo aqui. É aqui, ó. É por aqui, ó. Começou o gelinho aqui e o leite tá ali. Eu consegui fugir. Consegui fugir com o pterodáctilo, tá? Então. Não, entra dentro da água, vai tentar, não tá morrendo. Se ele ficar fraco, ele é nível 24. Aqui, ó, eu morri aqui, ó. Ah, aqui meu loot, ó. Aham. Eu vi se vai dar tempo de eu pegar meu bicho e vazar, né? Olha lá, meu bicho tá até ali, até agora, né? Se quer olhar. Ai, Marcos, tá agarrado, calma, vou vazar. Viu? Peguei, peguei. Ai, viata pesado, velho. Vou tirar meu trem aqui. Eu vou começar a morrer, grande. Fica andando, eu já tô voltando pra trás. O carinho acho que vai morrer, filho de mim. Já peguei o trem, porque eu tava descartando. Ele tá me seguindo. Eu tô pesado pra trás. Vou voltar. Vou fazer uma base aqui, não só. Uma raia embaixo. Vou fazer uma base aqui, não só. Calma, tô pegando. Fica na areia, por que você tá aí? Gente?
Eu vou fazer uma base aqui, né? Vamos ver parar em algum ponto seguro ali mais em cima ali, ó. Fazer uma base aqui. Você vai me proteger aqui do dinossauro aí até conseguir fazer uma base aqui. Aqui o bicho correndo aqui, ó. Pegou. Ó, tá fazendo barulho desse casco aqui, né? Não, tá parecendo que o Cogita sozinho. Você tá em cima do microfone. Aí, ó, vamos parar. Vamos parar aqui, ó. Aham. Meu Peterzinho, velho. Achei que eu tinha perdido ele. Não. Ainda bem que eu voltei aqui. Pera aí. Fica de olho aí então, mas vamos convidar ele. Tá me ouvindo? Ou nós tá aqui no gelo, ó. Ixi, Johnny Pilot. Não, pera aí, deixa eu só construir uma base rapidão, porque aí eu coloco uma cama, aí a gente fica por aqui, né? Não, mas eu vou aqui no gelo, eu vou morrer aí. Não, eu tô sem roupa aqui. É porque eu tô fazendo uma base perto do gelo, João, pra nós explorar lá. Meu pai me arrumou um mouse aqui pra me jogar no teclado e mouse. Fibra, eu preciso de fibra, Marcos. Podia descer do lixo, me ajudar aqui, né, bicho? Pô, você viu que a temporada do Fortnite foi um jogo? Não é nem zero, ela. Eu vi. Então fala, vai ter skin do Neymar, João. Prego. Aí, até o Neymar postou no story dele no Instagram. O do João tá dando joint fail, não sei porquê. Aí eu tenho que sair do jogo pra ele entrar. Pois é. Eu não sei por que que meu dá ali. João, mas tá perto disso daí que sabe aqui. João, o Timar que você falou que eu fiz um revolvão calibre 9 com 200 balas? Não, prego. Fiz lá no meu mundo. Achei um tanto de petróleo. Tipo. Oh. Ah. No nosso não tem. Ah, é mesmo, escorpião, né, mas nem tinha visto. Você tá aí rondando aí, tá nem vendo, agora mesmo se tem ataque aqui. Vai ver com o jacaré. Com o crocodilo imperial, que nível que já tá. É. Aí, tem um bicho me atacando aqui, esse pariu ali, ó. Um dinossauro, vagabundo. Me roubou algumas coisas ele, foi correndo.
Meu filho, mas não vai voltar lá. Nossa, que pelo amor de Deus. Não vai voltar lá nenhum atrás. Ou não? Volta não, eu que vou ir pro seu. Deixa eu voltar. Vou voltar pro menu principal então, mas. Lute, Marcio, hoje eu joguei a tarde inteira, caçando creatina, petróleo, achei. Domei um argentado, fiz um tanto de trem. Onde você achou esse argentado? Tô procurando ele aqui no gelo. No, é tudo em morro, no topo das montanhas. Então, tô procurando. Será que eu consigo baixar meu perfil na sua ilha aí? Consegue? Eu dou conta de baixar o meu na sua? Não, então põe aí. Eu entro com o meu carinho na sua ilha. Mas jeito, tem que baixar, tá? O seu primeiro. Mas como é que faz isso? Você entra no seu mundo. Ah, não lembro como é que faz, pô. É, tipo isso, tem que salvar no seu mundo primeiro. Não. Então, eu vou entrar no meu mundo e solo. Não. Pode ser só um roteado não dedicado. Mas eu te dou um tapa na sua lata. Você só tem que salvar. Não, porque começar do zero é foda, eu já tô no. Você tá de anel, você via. Não, você veio. Você tá de anel. Mas eu perco minha gravação ou não? Não. Tentar no seu fundo é normal. Mas se você tiver com nível bom lá no mundo do jogo, não precisa mais. Ô, Maltimar, você tem seu bicho fodão lá também no meu mundo? Pois é. Ô, João, como é que faz? Eu tô com medo. Deixa eu entrar no meu time e ver como é que faz isso. Eu já te explico certinho. Eu só lembro de ter aparecido. Tornar a porta B? Deixa eu ver aqui, eu vou ver aqui primeiro, eu te falo. R$500 99. Aí na hora que eu cheguei na minha empresa, que a internet ficou boa, eu tinha um fim dotado já. Mas eu preciso comprar o filhão. Vou olhar aqui o que tem. Não tá dando. Aí que não vou, eu fiz meu cartão, né? Aí eu vou passar e. Não, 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 não. Eu fiz merda, velho. Aí já coloquei o seu e o meu e falando. Já pediu isso? Não. Ai, que bosta, velho. Que bosta. Tem um olho. Resetei tudo, hein. Não é possível que você perdeu o seu carinho. Não, não perde só o carinho, não. Perde o teu jogo. Às vezes não tem um negócio, com duração. É doido, Deus me veio, se eu tivesse iniciado tudo, eu não voltava a jogar isso aqui mais não, né? Não, eu tava assistindo o vídeo hoje, os caras jogando com dragão, velho. Mas top. Ah, não, cara, o que eu fiz aqui, velho? Ah, tá aqui, restaurar definição padrão, é no controle, não? Tô vendo. Não, tem um disquetinho aí que você dá load no seu carne aí, eu só não fui sei. Fui apertar aqui e instalar a definição de padrão, apertei sem querer, ué. Não, aonde eu sei que tem disquetinho é lá na entrada, lá. Na entrada da ilha, onde você escolhe a vida, estranho.
Pior que eu não lembro como é que baixa o boneco. Só lembro que eu tinha baixado, tinha criado um mundo novo com personagem nível 80 e pouco. Não, foi, não foi jogar, você baixou. Foi. Ó, oh, start não é. Tá, né, não, você foi entrar no mundo de alguém e criar personagem novo, não? Para de fazer. Não sei, deixa eu ver aqui. Definir grupo, alterar a identidade, alterar a interface. Vou voltar pro menu aqui e ir no seu mundo. Quer convidar? Peraí que eu tô voltando aqui. Olha, ficou um livro, ó. Não vai aparecer não? Eu já tô aqui, não. Ah, é porque eu não tô recebendo esse dano, tá? Não tô lendo. Tô gravando, que a hora que eu for jogar e eu ficar dando aqui as pausas, eu ponho a jogatina no de fundo. Pra não parar a live. Tomei bloco no Facebook de novo, três. Aí? Por quê? Tô tentando apagar a minha página lá de desenho, não apaga não, coitado. Você tá fazendo de desenho? Hã? É. Mas você quiser ficar com o Pterodáctilo? Última. Tem dois. Região do Repal. Repal é top. Eu acho que eles tinham criado um carinho já, mano. É, tem isso também. Tá, mas o que é que você faz os itens aqui? Tem alto, não dá pra fazer. Deixar eu. Ô João, esse retrato aqui é o mapa da do coelho? É, o mapa inteiro. Fiz um aqui e um ali na frente. Já desbloqueou tudo já? Não, ainda não. Só essa parte aqui que tá mostrando. Falta essa que tá escura aí, falta. É. Aqui, ó, o que eu peguei pra nós? Poder meter o louco, ó, com dardo. Mas esse aí taca dardo também? Esse aqui? Eu peguei pra tacar dardo. Aí o trabucão e o atizinho. Mata. Quer ver? Eu peguei o combustível aqui, se eu quiser fazer a arma, tá? Só um tracinho fazer. Aí só precisa pegar um. Ó, eu liguei o trem sem querer. Aí só precisa pegar os polímeros, né? Não, vamos dar um rolê mesmo, pra, sei lá, se... Vamos ver se nós damos mais argentado, mano. Vamos. Eu tô com a... Como é que você bombou essa daqui com dardo? Foi, com essa arma aqui, ó, cadê você? Mas pra você parar ela, você jogou aquelas bolinhas? Não, só
fui lá ali. É, quer ver? Pertinho, ali em cima. Fui lá, peguei o celular pra ir ela. Dei um tirão na cara dela, ela desmaiou na hora. Porque tem uma trepa, você viu aquele vídeo que eu enviei pra vocês? Como assim? Ah, olha que trepa. O que eu peguei. Ah, não, trap mata rápido demais. O cara fica perdendo vida. Tem uma trap que você faz, que você pega as argentadas, tá? Eu vou fazer uma ação com esse povo de Stego Tech aqui, que tá no negócio. No geladeira. Ela é massa, né? Ela é top pra caralho. E você viu que ela tem uma amiga de mercenaria no inventário dela, né? Não. Olha aí pra você ver. Não, esse é top, mano. Vamos lá domar um. Peraí que eu vou pegar só comida ali, que eu não tô nem com arma na mão. Isso é geladeira? Tá ali. Vou fazer uma cela pra esse palhaço. Ué, cadê as carnes? Só tem carne frio. Tem carne na fogueira lá. Um cristalão que abre o inventário. Um ovo dentro da panela. Um ovo? Mas dentro da panela aqui, ó, na fogueira. Tu vai fazer ração? Vou. Onde você põe a fogueira aqui? Tá aí de fora. A fogueira que tá com a panela? Hum? A fogueira que tá com a panela? Não, é o outro. Onde que abre inventário no negócio, hein? No mouse teclado? Ah, achei, é vi. É vi. Vi? Uhum. Não, peraí, eu vou trocar isso. Faz pra mim uma picareta aí. Uma picareta não, uma chá de metal. Tem, acho que tem no baú, já criado. Ah, achei. Não, achei. Tem 28 limão aqui. Tem, só pegar, tem, eu plantei na coberta pra nós fazer mais negócio na corda, você viu? Tem 33 cenoura. Quantos na coberta? Tem 140 na coberta. E na outra tem mais 140 na coberta. Vou fazer uma cela pra mim aqui, pra Cold Fossa. Braço de tiranossauro, bota aqui. É, filho, mas é porque pouco alto bicho. Garra de argentados. E argentados? Tem nenhuma armadura aí? Não, deve ser. Ah, tem de couro. Não lembro de cana de ferro. É aqui, tem um machadinho de ferro aqui. Tá aqui, nesse baú que eu tô olhando. Eu peguei o machadinho. Tem armadura? Tá armadura. Ferro, não. Quer que faz uma de você? Ó, se tiver aí. Tem, eu tava queimando um ferro aqui também já. Ah, eu uso de couro mesmo. Como é que passa direto um ferro pro inventário no PC, hein? Ah, sei lá, velho. Vou arrastar mesmo, mais fácil. Agora eu preciso de fazer. Acho que eu não faço ainda. É as boleteiras. Eu gosto de andar com lá na mão. Deixa eu ver se eu faço. Escapadura de metal? É. Pega aqui na mesa. É só esperar criar, hein? Nossa, não desbloqueei nada ainda. Meu carinho já tudo. Que dá um desbloqueio. Aí eu acho que a armadura fica pesada no outro. Pois é. Mas vai dar certo. Não fica não. Pouquinho. Pareceu mal, não tô por cima. João, põe mais corante amarelo aí pra mim, pra fazer. Beleza. Cadê? Tem que pegar a corante amarelo aqui.
fazer, você fez o seu ar, eu vou fazer uma, o meu amaro. Põe uma aí pra mim. Pega vermelho, fazer vermelho pra você. Não. Coleta a água, pega a frutinha vermelha lá no armário, lá e traz aqui pra como é que chama. Não, não, põe, não põe tudo de uma vez não. É, não, faz uma cor primeiro, depois tudo. Tira, então, vai fazer amarela primeiro? É, faz amarela pra me terminar a mim, e depois faz a do João vermelho. Nossa, tem frutinha aqui. Mesmo dos armários. Eu vou pegar a frutinha ali. Vou ter que... Não, eu... Aqui, achei, aqui. Onde que tá o estantinho de água? Cadê? Põe aqui. Não, Júnior, pera aí. Segura esse frutinho vermelho que tá fazendo as amarelas ainda. Tem que pôr a água aí. Vai pegando água aí. Tô pegando o frutinho aqui. Vou pegar as bolsas da água. Ó, Júnior. Ah, tem laranja aqui. Não, tá. Tô jogando mal no controle mesmo. Mal aqui não dá. Não vou pegar essas balas aqui, velho, com meu revólver. Vou pegar e vou jogar no controle. Aqui, peguei mais pro chamar, né? Eu vou pesquisar aqui como é que baixa o perfil. Olha, vai tocar aí na figueira. Ah, tem que colocar corante aí também, né? Não, precisa corante não. Corante não, é... Tem que colocar coisa aí, é... Madeira só agora. Ah, tem que colocar pózinho laranja, não? Que pózinho laranja? Fósforo? Fósforo? É lá no Mortar Pilão. Como transferir um personagem para um... os mapas no modo vai solo aqui dentro do negócio aqui. Eu já tem dois ou um. Por que que serve isso? Uma carta pra fazer ração. Uma carninha pra ter você vai vir aqui, vai acessar um inventário. É importante que o dia que você queira levar, a gente esteja bem pertinho aqui do centro do terminal. E ele também não pode ter nada no inventário, então tudo que estiver no inventário dele vai ficar pra trás. Cobra pra levar até dinossauro pro outro mapa. Tela? Não. Tá ali isso, não. Vou acessar aquele inventário e vou mostrar pra vocês como é que eu mando o grito. Como que eu vou mandar a minha personagem também. Então quando a gente abre, a gente vai estar nessa linha de perguntas aqui. Então se a gente quiser enviar uma criatura, a gente vai pegar madeira para aí aparece ali. Então vou colocar aqui e vou colocar para enviar. Aí lá, ele salvou. E apareceu daí. Mas você tá falando que naquele terminal onde que tem aqueles obeliscos, né? Pra criar um novo chat. Não, pois é. Mas que você é baleia. Não, por quê? Eu só enviei a minha char, mas eu vou voltar com a minha. Douradão. Vou com a minha aqui. Mandou? Mandou, Jess? Mas por que que essa porra de volante tá ficando aqui pronto? Eu só o dedo nervoso.
trem mais estranho, velho, esse mundo meu, filho. O curso não, Bra, o que é não? O TRP subiu tudo, só tem cento e pouco. Vem pra cá. Beleza. Mas por que que tá demorando fazer o porão? Também não sei, isso aqui é bugado demais, sai de fora. Achei que tinha um pokepózinho lá, né, que tava aí, ó. Não, só isso aí mesmo. Era pra tá falando. Ah, vamos lá tomar um jantar, depois nós vamos ir, vamos ver. Fazer uma cela pra, essa, pra esse Peter aqui. Usa outra, hein. Aí o Jun vai em pó. Não é mesmo, hein. Olha aí, Brian. Tic-na, gratina, parece. Deixa eu ver aqui. Vou fazer a cela pro Peterão. Peterão. Vou achar a cela dele aqui primeiro. Vai de águia e tem a outra, hein? Se eu for de até 75 queratina, 125 fibra, 230 de couro. O resto nós tem tudo. Só vamos ver se nós temos queratina. Não sei se é esse mundo morre aqui, cara. Bravo. Não fica longe de entrar do material, não? Fica nada. É, nós temos um Bel aí, nós não temos queratina não, pelo visto. Nós temos que buscar queratina. Não, mãe, para que eu vou andando, aí vocês vão me arrastando pelo. É de um escorpião, um bicho aí, se você quiser. Qual bicho aqui? Qual pegar aqui, bicho? Pega o de voar aí, eu vou de morcego. Ah, eu vou de. Não, eu já não vi isso que eu fiz. Para, Brian. Você viu o nome desse aqui, tio Timar? Peraí, gel agachado. Bora? Bora, vou só pintando. Mano, se não vai que lá aqui, você vai em outro dia. Não, vocês têm que ir, eu não sei onde que é. Eu nunca vi nesse mapa aqui, não. Quem vai no Cocola aqui? O que pode morrer mais? O que pode se perder aqui da B.O.? O Peter é de onde? Não, mas o Marx vai nele. Escorpião. Tão bom no Peter, não. Minha armadura de ouro, filho. Ah, isso é muito bom. Pega isso, Ju. Ih, pô, meu controle desligou. Vai matar o escorpião aí, filho. Ele já tá indo? Esperando você, que você tem que passar, né? Que é só um boot de cara. Não, vou passar aí. Não vai lá ver se pega um negócio. Vê se você não quer fazer a trap não pra ela. Precisa nada, se eu acertar um tiro na cara dela é. Não tem dar. Você dois viu aquele vídeo que eu mandei pra vocês dar trap pra Argentavos? Eu não cheguei a ver o vídeo, eu tava lá. Olha lá, Argentavos e Yotis junto. Já vi ter uma rua, vamos aproveitar que ela tá no vacilo, se eu chegar lá logo. Dá um tirão na cara dela. Pode ir, vocês vão me puxando aí. Olha o foda. Puxa, aí seu bicho. Eu tenho que deixar esses bichos aqui passivos, velho. Aqui, aqui, aqui. O que é esse argental? Vocês estão falando aí? Arpia, mano. Ah. Ih! Morreu. Pediu pra morrer, filho. Vocês. Olha que jeito. Os bichos, boa, vocês vão atacar ela. Deitou, deitou. Pode atacar. Sai, tio. Nossa, meu Deus. Não, deixa eu pegar o argentário, deixa eu pegar o argentário, senão ele vai matar ela. Matou. Pega o argentário. Aí. Põe carne cozida aqui, quem tem? Não podia eu ter. Eu tenho. Não podia ter acertado ela. Você não podia ter, não, você grudou nela, não sei porquê, ué. Esse não jogo é bugado. E quando você acerta ela depois dela caída, ela perde o negócio lá que ganhava mais leve. Perde não, se é o demais de boa, mas perde mais vida. Não, só tem um negócio lá que ela ganha, quando você doma assim,
Sem acertar, ela ganha mais 25 levels. Esqueci o nome. Habilidade de domesticação, tem assim. Indomar é um monstro, velho. Nossa, ela quase morreu, velho. Faltou mais um ataque. Nossa, inútil, não grudou na bicha também. Quase matou ela. Meu, ela foi um bobeão. E meu argento. E o Zé Curupim lá, caçando o bicho. Ela é eficácia de domesticação, Tijun. Sim, é eficaz. Tá com 0,23%, vai aumentar no nível. É pior que demora agora, demora pra caralho pra ela. Esse mapa de vocês é bom, que eu acho que é fácil. No meu lá, não acho. Filho. Nossa, velho, dei vacilo demais, errei 2 tiros nela. Doma é um bicho desse aqui, ó. Qual? Grandão? Ah. Ixi, difícil demais. Tá de cabeça, isso. Esse Gentavos é bom que dá pra você explorar o mapa. Uhum. O mapa foi no dardo? O que que é assim? Na porra. Eu derrubei ela no dardo. Só que o foda é que a cela dela é difícil de fazer, né? É difícil? É muito. É 170 queratina, 350 couro, 125 fibra. Cura e fibra é fácil, brabo é queratina. Uhum. E você acha tartaruga? Tem uns bichinhos que saem do mar e ficam na praia e eles dão 70 de queratina. É, aqueles bichinhos, aqueles peixes antigos. É. Vou dar um rolê aqui no mapa de vocês e ver o que tem de bom. É o Ragnarok. Ela não dá pra mim mais, trem é foda. Vai, foi aí. On. Que bicho metálico. Cara, sar. Esse aqui já é nó. Bra. Ih, esse é. Esse aqui é bonito, hein, velho? É só uma fêmea. O outro é macho? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver, peraí, Tijun, deixa eu ver se ele é macho. Esse é macho. Olha, ele é macho. Ele é macho. Só vou usar e casar usar. É fêmea isso aí? É, esse aí é fêmea. Ó, foi isso que eu cruzar, põe eles no modo acasalamento. Os bichos estão tomando uma porta dele, cara. Eu não sei se eu fiz aqui, velho. Tudo mais estranho. Cara. Opa, o que eu fui reiniciar o trem, velho? O que eu fiz aqui? Consegui salvar meus trem lá no gelo, velho. Eu tinha morrido longe da minha cara. Eu consegui salvar. Aqui o gelo aqui tá pertinho, vendo lá. Meu pistério. Mas eu tenho que fazer a roupa de pelo. Eu também, eu fui sem roupa na torre.
Eles têm que sair voando pra, pra poder achar as ovelhas. Pois é. As ovelhas, o cervo lá. Ih, que tá querendo gastar. Deixa o papai bater nessa bomba, branca. Arroncada aí do mais bravo. Tá. Senta aqui pra você assistir, ó. 98%, né? Na moral, não sei o que eu fiz aqui. Aí. Então, deita aqui, ó, pra assistir. Deita, senão o papai não dá não. Vocês ficam aí perto pra pôr o nome no bicho, que eu não vou pôr não. Esse já tem até um nome, sério. Quem não levantou ainda não? Tá escondendo o nome. Um pouco que acho pingola. Que não, acho que foi não, foi pro tijolo. Foi, não apareceu lá no carro. Eu fui a última porrada. Ele deu 6, velho. Um pouco que pingola. A pingola não dá copyright, não? Isso não é level 6. Por isso que é caiu rápido. Tá morcegando. Então. Tem que domar um megalodon. Esse negócio tem que levar esse bicho lá pra base, deixar ele lá. Tem que seguir. O pterodon aqui tá bem mais rápido. Um robô ali, ó. Um dinossauro robô. Para só. Meu, deu uma travada esquisita aqui agora. Deu. Por baixo. Cadê o bicho que eu não vi ele pousando aqui? Tá vindo aí. Leva o barco. Será que bugou na pedra? Sei lá. Aqui, ó, que bobovo. O da Jéssica me emprestou um monitor dele lá, tô com de boa, só lembro. Esse bicho de vocês que dá rápido mesmo. Vocês querem caçar os trem pra fazer o negócio dele? Quer ganhar uma cela dela? Mas tem que achar outra, outra engraçada. Não, agora eu vou de pitelo. Não, só pra vocês fazerem a coisa, eu vou de pitelo. Consegue a cela, João, ou não? Qual que fica mais fácil fazer? A dos dois pitelo ou da... Ó, oh, a da argentável é 150 queratina, 185 fibra, 350 couro. A queratina tem umas tartarugas ali embaixo ali, ó. Vamos lá arrebentar as tartarugas. Vamos lá. Vou dirigir no Tavis. Tá o Cocola que tem a cela. Ali onde é que tá a tartaruga? O Mario já tá indo 12 lá. O Scorpion. Lupa, vou chegar bagaçando de argentado. Ela dá um buff pra aí, nós. Aí, esse bicho aí dá queratina. Dá não? Ah não, esse aqui dá. Que bicho. Ó, empurrando a minha arpi. Dei doutor nele.
Quiser Deus matar um bichinho assim. Dá uma rapada mais braba aí. Você está desbraçado, cara. Não, vou sentar o pipoco nele mesmo e boa. Leva com esse bicho aí. 66, filho. Agora você morreu, né? Morcego ali, não, a arpia comeu ele. Lendo o inventário dele, tá? Eu, deixa ele tomar água ali que eu tô morrendo. Foi a que comeu, não. Foi escorpião, foi, não. Foi escorpião. E o inventário dele, você pegou que a arpia? Foi 6. Pegou 6 e 37 por. 6 gratis, não, é pouco, velho. Quase 100 e quantos? Olha outra aqui, ó. Cadê? Embaixo. Cadê o tijolo? Mas se liga o que eu vou fazer, ó. Pô, aquela arma ali. Aquela arma que eu tava ali era tiro de 12, velho. Se liga. Pegou? Peguei, nossa. Vou jogar ele lá de cima. Esse bicho aí, João, você doma ele pra você levar material com ele, só. Aham, uhum. Se liga, Timar. Tchau. Morreu. Não morreu, João. Não morreu? Não. Deixa eu ver se também feriu ele. Ixi, o bicho não sentiu foi nada. Ele tá andando mancando. Eu vou dar uns tirão nele mesmo. Você tem um desse aí já ou não? Não. Ih, vai bater na jantada. Batendo, mano. Agora você pediu pra morrer, filho. O buceguinho tá arrebentando por aí, tá? Não, peguei uns cratinhos aqui. Peguei, eu tô com 10 cratinhos. Peguei nenhum. Alguém tem carne pra eu pôr na minha argentada aqui? Eu tenho aqui, eu pego aqui. Aí, ó, pega petróleo aí nesse cara aí, ó, nesse parasauro aí. Olha lá aquele, o, será que a galinha que cru? Corre lá, ó. Como chama, é? Iguana? Iguanasauro, né? Não, é o... Iguanodonte. No dazão que ela abre, mano. Pegar um parafuso e jogar no meio do rio? Vai lá. Pega ele igual um gravio. Aí, o bicho nada. Pega esse outro aqui, doma aí, ó. Qual, esse aqui? Não, que é isso aí? Ah, sai fora, mano. Ah, o passarinho me roubando, pô. Que vaga. Mata esse passarinho aí, vocês estão de quase de folha. Quer que eu vou matar ele? Ele vai matar seu bicho aí. Aguentei. Matei. Moleque, cai. Acabou que as pipas sem rabiola. Vamos achar mais petarum. Não, mas do jeito que caiu de tal, se pegar aquele bicho. Peraí, deixa eu esperar o fogo da arpia aqui. O que ele aqui, João? O que? Ai! Que é isso aqui? Ajuda lá, ajuda lá, ajuda lá. Não, não, não. Pega o bem, fi! Cadê? O escorpião matou. E meu bicho perdeu isso. Ah, veio um. Tipo um macaco com um rabo voador aqui em cima da galinha. Não credo. Olha lá, que é isso? Aqui, daqui. Encatou. Aí, esse bicho aqui, ó. Tá me matando. Não ataca, não faz nada. Que porra foi essa, velho? Ele tá aqui ainda, me acertou.
A gente tava arrebentar aí, olha lá, ó. Que bicho que é esse? Sei lá. Meu travou, velho. Meu também. Meu também tá querendo é sentar no chão. É porque o nosso travou, aí agora vai sentar. Travou. O bola tá mais grátis. Quer que te leve, mano? Eu levo. Olha o bichinho aqui de novo. Ah, me catou, mano. Ô, mas que saco, velho. Que bicho chato que é esse? Ah, não, não dá pra fazer nada, não. Cadê eu? Não sei, cadê minha jantada? Minha jantada tá correndo atrás de eu. Deixa eu fazer o seguinte, mano. Segui. Fica dentro do mais. Ué? Pegou e soltou. É, tá pesado, foi... Marco. É. Não, eu não vou mais. Vou por cima. Mas é pra cá que é o castelo que eu te mandei foto mais cedo. É pra aí? Eu vou dar a volta. Entendi, como é que fala? Que esse bichão que nós encontra três, tipo o T-Rex, só que é três juntos, tem um alfa, pá. Três seguidos lá. Olha o gigantão só. Eu vou por cima aqui, ó, que não dá pra... Eu só não quero achar aquele dinossauro galinho, tirando isso. Não esqueça, é chato, cara. Tem a armadilha pra você domar ele, João, também, hein. É a mesma armadilha, só que não é a mesma, só que você coloca uma escada pra ele subir. Tem um carnotauro aí embaixo, ó, te marco. Olha o T-Rex aqui, fi. Fica bugadão. Olha o T-Rex aqui, pá, dentro da parede ali. Não é T-Rex aquilo ali? Cadê? Eu tô indo pra aí, ó. Na pedra aí, ó. Pô, não tem ninguém. Ah, não, isso aí é aqueles pescoçudão, né? Olha uma zebra, velho! É. Aqui. É cavalo? Cavalo, né? Eu não sei como é que doma esses bichos, não. Eu ia querer domar eles. Você está aumentando o que nesse periodonte aqui? Pô, esse bicho aqui é carne. Ah, não, não é não. Esse aqui é só. Eu vou descer lá pra praia que é melhor lá, pra me andar lá perto. Tem umas estruturas aqui, ó. Então tem não, um baú coletar se tiver estrutura aí. Não, tem que estar pra baixo. Poxa, perdi a mão do que, pelo amor de Deus. Deve ter aqueles baús aí coletáveis. Vocês estão cuidando pra não bater no bicho aqui no grandão. Não é morte na certa. Vou dar só um pião, estrava aí. Hein, você dá uma aquela. O Terezinossauro lá é facinho. Ah, sei não. Depois vou mandar o vídeo da mulher da humania pra você ver. Quem que é a Paula? É aquela mesmo que eu mandei o vídeo pra vocês aí, a Mr. D. Ah. Pera aí, eu vou aqui embaixo só pra tomar um gole d'água aqui. Pera aí, Marco. Vamos pra lá embaixo. Ô, meu jogo tá travando toda hora, velho. Desde mais cedo, eu não sei o que que tá acontecendo. Tô chegando mais fácil. Chegando aí.
Eu só ia tomar um gole dentro da bank bicho, não preciso beber água. Esse mapa parece ser mais bonito. Não vou subir ele, não. Tem que dar uma volta. O Marcos tá invisível pra mim. Tá só o escorpião dele andando sozinho. É, tem um lado que tava andando muito, cara. Ele tá bem difícil. Pra mim eu tô só um, é só um escorpião dele andando. Esse mapa aqui tem altos vídeos onde que spawna os lobos de dragão, pra você criar um dragão. Nossa, que maravilha. Quer que eu ver um predador forte, eu caço ele, joguei pra longe, querendo matar seu bicho. Dá pra descer? Não. Eu tenho de um T-Rex aqui mais cedo. Eu não podia tanto achar uma fonte de petróleo. O que é esse barulho? Tá caindo uma árvore aí, ó. Ah, esse. Ah, já tô ligando então. Olha o megalodon aqui. Tem algum bicho aqui em cima. Aqui é a tartaruga, não acha de jeito nenhum. Acha não. Quando aí quer, não acha. Vocês sabem voltar aqui pra casa de você? Sabe. Ô João, o que é essa mancha preta na área aqui? Peraí que eu vou ir. Não é nada não. Eu não tenho nem tocha, velho. Que é a mancha preta aqui, que é milhão. É uma pele. Aqui é tartaruga. Não é não. Ixi, olha o pântano ali do outro lado. Esse bichinho aqui é mais bom pra matar pinguim. O quê? Matar pinguim. Pinguim dropa polinho. Que pinguim? Pinguim, hein? Lá no gelo. Pinguim, ah. O pinguim dropa o polinho e você faz com que você tá correndo atrás desse monte de trem. Lá na parte de gelo do mapa. Gente, obsidiano. Você pega um desse bicho seu aí, ó, e leva um daquele bichinho lá que nós passamos por aí. Ele mata os pinguim rapidão. Cada dinossauro tem uma função nesse jogo, velho. Tem. Toma aí, vai agora. Eu tô seguindo o T-Max aqui. Também, não tem mais. Não imagina, não. Morre, pô. Ele é nada aqui na minha frente. Para, meu bicho, que ele dá uma reanimada. Ó, tem uns bichos brigando ali, hein? Aquele ali, ai, ó. Ele aparece uma arpia. Arpia na frente. Cuidado com isso aqui, né? Não, mas tem um cachorro, um filho. É lobo, ó. Lobo? É. Cuidado com isso, João. Tem, né? Eu nem vou, porque eu tô lá na terra.
pra ver a sala pro outro concentrado. Aí. Não dá nem pra eu pousar aqui. Olha, ia correr atrás de mim. Não dá pra eu pousar não, velho. Ah, aqui deu. Agora indo pro outro ali. É aqui, vamos por aqui, ó. Ó o Dodô, deixa eu matar ele pra pegar a carinha dele. Não foi. Ó o power que eu falei que ele precisa aqui, não precisa mais. Aqui, o olho do bicho, meu negócio. Soltou uma habilidade do Alô. Foi. Meu Deus, tem que ficar atrás. Vai ter que subir na montanha. Olha, eu tô sem tocha, viu? Eu tô só com aqui, esse lex de madeira. Vou quebrar as pedras aqui, ó. Cadê? Vamos ali no Marcos ali, ó. Ele não quer parar ali. Nós quebra as pedras. É que eu não tenho habilidade. Toma cuidado por aqui. Coisa e grama. Eu vou parar o bicho perto de mim. Qualquer coisa eu tomo um primeiro e vaso. Vou me atar de leve, meu bicho. Nossa, eu peguei um metal sem querer ainda, velho. Fiz uma tocha aqui. Mais uma pra mim. Pra você? Ó, madeira, pedra e silex. Aqui, ó, vou dropar um kit, Marcos. Ó. Dropei aí, ó. Eu nunca andei. Bora, vai dar pra meter o pé, dá pra enxergar agora. Cadê a minha? Ah, você quer que faça você também? Pera aí. Dá uma iluminada aqui, alguém. Só pra ver onde tem uma árvore. Aqui, ó, pega aqui, tio. Fazer umas três, só eu acho. Dropei. Ibrahim. Bora. Cadê o Pitero? Você tem que correr pra parar de seguir. Senão ele vai ficar fazendo isso aí toda hora. Nu, agora é de dia e de noite. Sabre aqui. Mata aí. Pera aí. E não deixa eu pegar aí. Ele tá correndo atrás de mim. Ele é dentro de sabre não, esse aí. É um leão. Oi, dentro do bicho, vamos matar ele. Cadê ele? Alguém domina aqui, velho. Cadê? Alguém? Aí, atrás de você, João. Ó, tá morrendo. Matei. Ó, tumbo nos corpos. Cor e carne crua. Vem cá, Gentiles. Porra, velho, ela fica fugindo. Como é que põe ela no passeio? Deixa eu ver aqui. Dado para a comida, eu acho. Deixa eu ver se esse, bicho é fraquinho. Não tem medo dele, não, Marco. Não, mas eu tô medo de matar ele mesmo por mim, não. Aqui de cabelo, João, lá, ó. Um monte de cobra lá, né? Matou umas 500 cobras lá. Não, mas o escorpião tem pouca vida.
Isso que é o outono. Pô, tô escutando Carnotauro aqui. Ó, se não parar a Sauro agora, eu cairia bem, então. Dá uma ajuda pra nós. Ainda mais de noite. Não, você pode apostar isso aqui como um vídeo, Timar. É um bicho grande. No seu, no seu canal do YouTube. É. É um bicho grande. É, deixa eu dar uma olhada no pedão dele. Aí é válido. Tem não, mano. Olha o escorpião aí, João, querendo te pegar aí. Aí ele aí, ó. E ó. Não, nem, você não fala nem a TVC. Deixa eu dar um tiro nele e matar ele. Cadê ele? Aí, ele vindo pro meu rumo. Não mirei, não mirei pra mim. Ele tá atrás dele. Atrai ele. Matou já, tá? Tá, vai domar ele ou vai matar? Não, matei já. Ó, eu vou desmaiar. Ó, oh, kitinho. Como frutinho? Nossa, 60 kitina. Eu peguei duas. Alguém me dá frutinho preto? Alguém me dá frutinho preto? Preto? Não tem. E ó. Ah, não dá, morri. Aí. Acho que agora tá de boa. Acho que não vou desbloquear, não. Nossa, o Lupa só vai comer o trem comigo. Aqui, o castelo aqui, ó. Nossa, gente, escorpião, cara. Escorpião, sim. É dois? Mata pra pegar. Nossa, cheio. Pera aí. No trem, escorpião vermelho, que é o líder. Vou ver. O veneno pegou meu escorpião. Não, vaza demais, vaza você. Ah, não, meu de meu, que era só. Não, vaza, tio. Pegou meu pterossauro, morreu. Não pode ficar baixo no pterossauro, não, tio, ele é fraco. Morreu não, tá de boa. Mas deixou meu escorpão com veneno. Tem dois no meu vaso. Aguentar as pontas aí. Atrai ele aqui pra mim, filho. Vou te marcar. Olha, ele me acertou, fiado. Ô, João, esse símbolo da caveirinha não sai do meu. Menina, aqui, vem aqui pra mim. Só quando o veneno acabar. Menina, tem que ir da porrada nisso. Cuchão, né? Tá morrendo, tá morrendo. Matei um. Matou. Mas esse revólver é pelação demais, isso aí é louco. Você peguei um tanto de quitina. Eu não, né? Boa. Luffy, eu só avistei o tanto de escorpião. 73. Que ele vai levar. Olha onde tá o caso ali, ó. Esse bicho aqui é diferente. Aqui, que doido. É gigantado. Pera aí. É? Ilumina aqui pra mim, alguém? Eu tô de escorpião. Ah, velho, travando esse jogo, velho. Que saco. Ah, não tá bem essa porra, meu irmão. Olha elas brigando no ar, velho. Tá aqui, é doido. Vem aqui pra mim, vem aqui pra mim. Já tá eu. Ah não, que jogo desgramado, velho, travando. Cadê? Você tá indo pro outro lado, hein? Ah, eu tô aqui embaixo, eu tô aqui embaixo. Olha, eu caiu na águia, não. O negócio bugou. Ah não, vai morrer a volta do trem. Devia ter atraído o bicho pra cá, agora já era. Minha argentaza vai matar eu. Ah, falei? Matou. Eles não podem ficar atraindo o bicho lá pra cima, não. O corpo dela? Ah, tá aqui. Agora o bicho vai ficar lá no alto, igual um trouxa. Ixi, ah, meu dinossauro bugou. Ele não vai descer, não. Peguei 5 carnes novas.
Se junto, buquê lá, essa bosta de Zé Curubu. A praga não vai descer, não. Você quer carne nova, João? De boa. Pra deixar perder, vai perder pro eu. Eu mando então, deixa eu arrancar ele. Pega aí no outro escorpião. Vai lá que eu não tô vendo ele, não. Toma aqui, ó. E aí, já desceu, já desceu. Vou pegar aí. Putz, tem de carne nova. Vou desbloquear minha roupa de neve aqui. Ah, não. Eu vou subir lá pra cima já. Eu vou lá junto. Não, né? Perdoa se eu pegar outro jantar. É aqui, não é? Tem que fazer mais negócio da árvore. Meu tá acabando, só tem 12. Pô, mas essa porra de jogo tá travando demais, velho. Que é isso? Ó, meu. Ó a cara do bicho. Meu pai. Meu pai e minha mãe gritando no chão, não joga da música. Eu detonei, vai agora, hein? Tô subindo aqui. Vou pra aí também. Ó, tem um bicho aqui, ó. Ó, tem escorpião aqui. Aqui, ó. Pegar fitina. Você tá fugindo? Matei. Preso. Peguei 20. Ó. Oh, deixa eu levantar aqui. Eu não passo. Quem tá aqui em cima? Ah, eu te juro. Esse placa tem outra. Ah, não, tem. Tem uma subida aqui, ó. Sei lá, deixa eu ficar aí perto de você. Cadê você? Tô chegando aí. Eu tô por cima. Pô, não tá te achando, não. Aqui, ó. Ah. Olha o bichinho aqui, ó. Não, não. Ah, é aqui lá que prende a cabeça da gente. Que esse pilar, hein? Ó, tem um negócio aqui, será que é da coisa? Não sei, deixa eu ver. Cadê você? Tomei uma rabada, doido. Escondeu, ó. Às vezes esconde a pia, tá morto. Tá o tudinho. Atira nele. Peraí, deixa eu atirar nele, João. Já era. No bobão. No mundo, eles são uma dosada nele. Eu vi. Queratina, ó. Queratina 14. Tô com 50 e então. Deixa eu ver quantos que eu tô. Aqui. Tô com 89. Eu tô com 24. 24. Nós vamos achar outro desse, fechou. Minhas balas de revólver tá acabando. O meu só tem guardamento. Duas. Guardamento. Oh. Ui, esse bicho aqui, velho. É filhote. Não compensa bater nesse bicho aí, não. Olha, ele tá batendo aqui, ó. Tá te batendo? Ah, vai correr atrás. Esse mano. deve ter batido. Aqui, o pai tá aqui, viu? Bora. Abandona ele aí.
E agora eu tô batendo, né? Ô João, meus ataques não pegam você não, né? Não sei. Pega. É só desativar lá no menu lá, ó, fogo inimigo. Ele tá morrendo, ele tá morrendo. Ele vai pôr na praia de mim. Luto com o Bunny, morreu. Peguei outro queratina. Pegou queratina também? Peguei. Deixa eu levantar minha estamina aqui no bicho, peraí. O bicho chegou pra cá. Ó, tem outro aqui, mas não é preciso de queratina, né? Não é que tinha. Não, tem que apertar aqui. Ah, não sei não, nós tá indo pra um lugar meio fiscado aqui de... É, aqui dá um... Que tem louco. Correndo ali. Acho que é um iguana. Um raptor, sei lá. Cuidado, sim. Depois do nada o bicho, como é que você tá aí? Tá aqui, ó, nós quebrar aqui pra esquerda, acho que não é. Pra cá? É... Pô, não é por nada não, mas agora eu vou voltar pra cá. Você pode ser Velociraptor, aí eu tô pra... aí eu tô ferrado. Aí isso pra direita ali é na merda. O que é trem verde lá em cima? O que é aquilo lá que é trem verde? É a neve. Verde? É, porque eu tenho Velociraptor aqui mesmo, acho que não é. Velociraptor é fácil de matar ele, só tem a boladeira. Se você estiver aí, é fácil de matar ele, até domar. Difícil, é eu aqui embaixo, por cima. Não, mas se tiver a boladeira é fácil de matar. O João tem a habilidade do Alok na gente, entendeu? Look, bicho aqui é dormido. O que é aquilo ali? Tchau. Deixa eu olhar de perto, o que é? Vou olhar pro que é trem? Ele é verde? É um parasol. Ah, é um parasol. Ah, aquele outro lá, né? Ah, não é parasol também. Olha lá a hiena lá, ó. A... Bicho preguiça. Tá igual no dó? Ah, esse bicho aí, ó. Eu vou levar esse aqui. Parasol, eu vou matar ele. Não é nada contra você não, para falar que vai morrer. Quero ser os trem. Que bicho é esse aí? Trem doido aí. Quem é aquilo ali correndo? Tá atacando isso no outro jogo. Ele também tá atacando. Ixi! Ai, Velociraptor, João! Corre pra trás, corre pra trás! Pega ele, solta ele! Tá não, tá bugado não, segundo, ele tá atacando o bicho. Ele tá vindo, eu tô vazando. Solta! Ai, tá saindo devorando, é os bichos tudo. Ah. Nossa, se nós tivesse uma boladeira aqui fora, nós ia dar uma ias pra gente. Ele tá em dois? Dois. Você taca, aí fica parado e começa a dar xilingada. Quer tentar pegar sem ter esse alfa? Matar um alfa e pegar esse outro? Não, e se eu tiver a boladeira, nós matamos. Ih, pior que eu não tenho a boladeira, eu tava falando pra tacar um dar na cara dele. Mas nós matamos o alfa. Dar em cima das pedras? Nós matamos o alfa. Ih, dando. Ah, ele tá voltando, ó. Ele tava separado, agora o outro tá voltando. Vamos matar esse bugado aqui, ó. Mata não, doma ele. Não, vai domar um e matar o outro. Hein? Ah. O Alpha é forte pra caralho, dá pra domar ele não. Será que se eu for ir da BO? Matei o Alpha? Eles é nível baixo, eles vão matar assim. Esse aí dá pra domar ele. Esse aí tem um cadê foguinho ele? Nas costas. Ó, a hiena aí batendo nele. Vou atirar ali, pera aí. Mata aí não, Iena.
Aí já é. E ela tá correndo, né? Tá fácil de domar aí quando eles correm assim. Aí tá quase morrendo, tá vermelho. Acerta a hiena aí, ó. A hiena tá atacando pedra pra ela, meu. Vou matar muito de domar essa hiena aí. Ela vai matar aí, ó. Matou. Não vou pôr meu parado. Matou ou dois, ou deitou, peraí. Não, matou. Não, de lobo só vai matar. Ih, vagabundo. Sim, ela aí taca pedra, você viu? Eu vi. Dá pra desbloquear a boladeira, quer ver? Vou fazer aqui, vocês vão ver. Vocês vão ver o que é domar os bichos aqui. Ah, não. Dá pra fazer. Eu domo vocês da porrada. Pô, vocês não tentou domar aquele piterol lá que parece do Avatar, não? Não. Agora não consigo pegar meu orientado. Vou tirar no iguana, hein? Os danos. No iguana? Na topeira ali? Uhum. Vou tirar na topeira. Deu um tiro na cara dele. Pode que vai vir igual o louco agora. Pô, atraído aí, ó. Gente. Nossa, ele tá me tacando pedra, velho. Não. Nossa, é, né? Ajuda aqui. Tá fugindo? Nossa. Tá fugindo. Chama só alien. Desmaiou. Só pro bicho, só pro 30 comigo agora. Mas que é como? Não sei. Ixi, tá inconsciente, não dá nem pra entrar no inventário. Ué, então. Chacolicotaço. Acho que esse aqui não doma não, será que não? Ah, mas olha. Por que ele tá dando pra abrir o inventário ali? Será que tem que domar com ele quando ele tá acordado? É, não, deu algum bug aí. Não, é pra matar esse aqui. Esse aqui não rola mais, não. É pra matar esse aqui. É, lamento você, meu time, você morreu. Ixi, um jacaré. Ah, não, achei que era um jacaré, ué. Falei, credo, fudeu. Esse aí deu muito couro. Ele deu o que com esse bicho aí? Carne nobre, carne normal e couro. Eu vou ali em cima. Sabe que eu queria subindo. Dar umas queratinas por causa da garra dele? Pois é. Eu vou subir aqui. Chibre pedra. Não sei, eu vi um bicho perigoso, eu odeio atormentado, esse tempo de bala nele. Não quer fazer a metralhadora, velho. Olha os dinozinhos que tá achando nisso, mano. Já tô ouvindo. T-Recão na área. Cadê? Nossa, trava ali, mano. Parou. Aí, meu jogo travou. Meu jogo travou também. Então, caralho, um dinossauro aí me batendo aqui. Cadê o peixe, João? Olha a galinha, João, a galinha. Passa, passa, passa. A galinha aí, ó. Cadê? Ainda, pode ir nesse rumo aí. Vamos fazer as paredes, João? Faz as paredes. Nossa, pra nós dar uma erra. Peraí. Vamos fazer eu vou as paredes. Não, senão eu vou morrer. De escorpião ainda. Tô de olho nele aqui. Peraí, você tem pedra aí? Meu jogo travou de novo, velho. Meu jogo travou, eu tô pousado aqui na pedra, velho. Não, você travou bem perto, beleza. Pega lá! Pega lá! Quer fazer os negócios pra dar uma erra?
Ele tá perto daquele bicho que pula na cara da gente, fica sambando até nós morrer. Você te viu, João? Tá vendo, Cidinho, aquele outro bicho ali atrás? Tô. Ele pula no você, fica te pisando até você morrer, filho. Ele não desgruda, não. Você não tem pedra aí, não, pra nós fazer armadilha pra ele? Deixa eu ver se eu consigo subir em cima, que eu não tenho. Não tem pedra nenhuma, filho. Eu tenho duas, olha o tanto de pedra aqui embaixo. Ele, vamos pegar lá embaixo, vamos pegar a pedra lá embaixo. Embaixo tá cheio de pedra. Vamos voltar. Mas, lá, assim, vamos voltar, ó. Ele tem que fazer armadilha pra ele, uma escada pra ele subir, ele cai dentro da gaiola, aí você sai da gaiola e fica dando porrada nisso. Tá no jantar de um quebra. Não vou quebrar com ele. Guardar a pedra aqui no inventar dela. Tem que fazer. O que é isso aí, boa? Um negócio você mata, você errou o chute. Deixa o papai só mostrar um negócio aqui. Vou mandar um vídeo no seu WhatsApp, aí você assiste. Tô com 185 pedras aqui no inventário da Argentada. Eu tava subindo, dei de cara com ela, hein. O nome dele é Terezinha. Não te viu. 227 pedras aqui, ó. Não, 300. Pô, assisti no WhatsApp pra vocês aí. Pera aí, deixa eu cair num lugar seguro aqui. Vamos voltar mais um pouco aqui pra poder assistir o vídeo. Vai ficar meio próximo dela aqui. É, não, vou ficar próximo aqui mesmo. Vou passar o drop da montanha aqui, né? Ó, tem um bicho. Você vai pra cima e eu mando. Então, gente, vou subir. Vou, cara. Nossa, fala demais, que o cara tem que ter um barato por minha direção na hora que eu fui pisar, né? Me puxou, né? Isso aí, doido. Escutei, porra, é de barata. Imagina. Olha lá, ele sumiu. Não tem mais, não? Não, ele deve ter tocado. Ele deve ter corrido atrás de algum bicho. Vou ver o vídeo aqui. Brai, vou beber água, não vou fazer bagunça não. Tá pôr na mão dentro da água. Fazer. Você faz umas pedras e ele tem uma escada, ele cai dentro da escada. É a medusa. É. A noite tá ali, ó. Ah, ela fez, foi de porta, né, Tijuana? Não, esse aí, ela faz de porta não, esse aí é um outro. Tipo de negócio de porta, que as... É. Com dois de altura, tipo uma caixinha. Isso, aí faz uma escada, ele cai dentro, aí ele fica preso, bugado. Deixa eu ver aqui. Não, mas tem que fazer pilar também, hein, Tijuana. Vai precisar de muita pedra. Ah, então deixa, depois não faz isso, senão vai não, acabar fazer, morrendo. Nós faz aqui, ó, no ataque tá agora. Nós atrair pra cá já era. Vou fazer uma boladeira também. Aí, como é alto? Vamos lá então, a grau. Ele tá andando aqui, ó. Ih, já era, né? Já vai fazer isso aí agora. Você viu aí como é que é o negócio? Vi. Você falou que é fácil essa opção, mas difícil, é pegar os recursos mesmo. É, os recursos, que a gente já tem bicho voador, a gente consegue atrair ele pra rampa. Deixa eu pegar as pedras aqui, vou fazer o tanque já. Fica me vigiando aí, alguém. Ele tá pangando aqui, ó. Tô aqui em cima dele. Tchau, lá, dá bem. Vou fazer os negócios aqui. Dá bem. De pedra. A pedra, meu filho, você dá um almoço aqui. Eu vou pegar os recursos tudo já. E deixar tudo aqui dentro da argentada, que é mais fácil. Deixa eu fechar. Ou seja, não, eu tô com ele aqui, ó. Tô voando em cima dele. Tô pegando outra coisa.
Vou precisar achar árvore, não tem árvore nenhuma por aqui. Mas eu tô cheio de árvore. Você não tem madeira ainda e palha aí não? Tipo, não tinha mais. E ó, pega aqui no morcego, aqui ó. No... Não, eu dropei 200 madeiras lá pra trás, porque essa bosta não consegue carregar. João, o que que é um carinha, segurando um saco? Que já ainda tem aqui pra mim. Segurando um saco? É, eu tô aparecendo. É? Não sei. Deixa eu ver qual que é. Tá engastado, é. É isso mesmo. Fica aí mesmo. Meu, tá um carinha, tipo, um carinha segurando um saco e vermelho em volta. Deu pra fazer uma parede, velho. Comprar uns 10 aí, velho. Vê quanto fica o pré. Nós precisamos pegar os recursos. Vamos lá pegar os recursos, daqui a pouco nós voltamos aqui. Hã? Vamos lá pegar os recursos. Se eu posicionar, se eu preciso de uma fundação, ei, mano. Vai ter que todo usar um pilar, tem, né? Pet grass. Eu, não, os meus acabou, porque eu fiz muito isso. Olha, tá aqui demais panguando aqui, galinha. Pegamos madeira. Eu caí aqui, me destrói. Vi como é quantos que graça pra fazer a escada. Não, galera, fecha. Ele caiu dentro da trap, meu filho. Pode ficar de boa, só dar pedrada. Tô pegando uns recursos aqui. Aí eu tenho carne cozida aqui, gente. Então eu tô até pedindo, né? Meu filho, acabou. Se eu sair no rolê com ele aí, braço, gravar. Agora eu preciso de árvore, né? Não, ele tá cheio de árvore, que perdi. Ó, oh, formiga aqui, formiga não é. Quer as vespinhas, mas... Adivinha o que tava me matando na live do Júnior? As abeias. Não. Era abeia. Sei lá. Tá parecendo um cara segurando um saco aqui. É, o meu também, por isso que eu tô te perguntando. Não, meu Deus, eu não sei o que é isso, não. Vou sair aqui de perto desse bicho com o cara, é morto. Não sei o que é isso, não. Deu pra ver o nível dele? Não, não cheguei muito perto. Ah, tá, meu, é meu escorpião que tá pesado, velho. É, quando é assim, é o bicho que tá pesado. É o escorpião. Vou dropar um pouquinho de negócio aqui fora. Não, mas não tá do mesmo jeito, meu escorpião não tá nem pesado. Olha, meu bicho aqui tá super pesado. Vou tentar pegar uma madeira aqui. Eu estou aqui, ficando, né, desidratado. Ai, eu vou morrer. Onde que tem água embaixo? Eu também, eu tô com zero de água aqui. Vai começar a desidratar agora. Vamos ali embaixo, vamos ali embaixo. Ali embaixo tem. É isso, João, só preciso dar paia agora. Não. Tá vendo onde eu tô vindo aqui, tio? Mas... Ah. O riachozinho aqui. Que eu acho que eu vou sair fora, né? Oi, tá no riachozinho e disse que boiando aí, tio. Olha lá um carnívoro lá, João. Não, meu jogo travou de novo, velho. Agora eu vi. Não sei se tá travando pra caralho. Toda hora trava, velho. Toda hora trava. Olha os bichos que não aqui do nada, tá? Vocês não tá vendo? Ih, tio, vou fazer a fundação aqui. Você tem um pilar do que ali? Não. Ai, caraca. Acho que eu não tenho pilar de bloquear. Ixi, agora eu não saio daqui. Peguei todos os ingredientes. Agora deixa eu prender o pilar aqui. O que você
será que é sol forte? Será? O quê? Esse trem, esse cara. Isso é um sol, sei lá. Não sei, o que é isso? Cadê esse cara de pedra também? Aí, agora vou pegar um. Quantos paredes você fez aí? Pega agora, tá fundo. Vou fazer mais aqui agora. Acho que eu vou ter que ir lá, que eu acho que eu vou sumir. Você tá longe de mania. Não, tá de boa, sei lá. Fazer dois pilares. Quatro escadas. Ó, os dois pilares, quatro escadas nós já tem. Eu vou trazer ele pra cá, pra onde você está. Ele sumiu aí? Subiu? Não, eu tô aqui embaixo. Você está com muito peso. Meu bicho vai morrer, meu bicho tá pesado. É, o meu tá aparecendo aqui também. Vou subir aí em cima. Eu vou meter o louco nesse bicho. Agora eu não lembro onde que eu vim. Você quer pra subir nisso, mano? Tô. Subir também. Aqui, ó, Tijun, vem aqui, ó. Vai ter que levar pro campo aberto. Tem. Queria subir aí em cima, não sei se tá, né? Vai dar, né? Vai fazer aqui ou como é que é? Uai. Vamos ver primeiro se a gente acha ele. Senão você faz aí e perde o material tudo. Guarda lá, meu filho. Não, mas eu já fiz, hein? Você fez aonde? Ah, você já montou a magia? Já. Os itens dela já. Ela tava por aqui, ó, o bicho. Ah, aquele aqui, ó. Será que eu consigo passar perto dele aqui? Cadê? Faz um trem de palha em mim, boa, cadê? Mas dá pra você fazer uma fundação aí de qualquer coisa? Mas vou tentando subir em vocês. Eu pego um trem aqui pra fazer uma fundação. Eu tô aqui com o bicho aqui, não sei se ela leva ele pra mim. Beleza. Eu não tô te vendo. Acho que o Marco pode ficar longe, senão ele vai em cima do mar. Onde você tá, irmão? Não tô te vendo. Tô aqui onde você tava. Não, o João não tô vendo, não tô vendo o rio. Não, eu tô aqui do outro lado do rio. Fez aí, João? Eu tenho muito prazer. Faz alto, porque isso aí pula. Uhum. O Júnior tá aqui onde que eu tô? Não, eu tô aqui do outro lado. O João tá 18 metros de mim. Eu não sei, eu não tô vendo o seu nome no mapa. O João tá ali embaixo, tá 86 metros. Ah, que legal, meu grama do meu bicho caldendado. Você viu morrer? Tem umas pontes aqui, então olha pra cima, você vê uns bambu pra subir. Preciso de mais pedra. Ó, tem que cortar tudo aqui. Vai ter que fazer fundação tudo embaixo. Vixe, mesmo? Uhum. Os pilares não ficam no chão direto não, João? Não, fica, não quer aí. Fixar. Tá falando que precisa de uma base. Nossa, velho. Ah não, esse trem aqui tá dando problema. Brabo esse da morrer, brabo.
Vou fazer o máximo. Então, entorpecente. Não, se ela ficar bugada dentro da cela, você pode dar porra nela, sem muita coisa. Peraí que eu tô pesadão também, velho. Eu não tô vendo mais a galinha. Ela tá aqui comigo. Aqui, vem cá pra você ver esse macho. Achei que tá ficando. Eu tô aqui em cima do céu atrás. Hein? Deixa eu ir aí, vejo. Cadê? Ah, te vi. Era assim? É, ele sobe, mas só que aí gosta tem que fazer a gaiola aqui, né? Não, tem que pegar ela um tem que subir aí em cima e cair aí dentro. É, ele sobe pela escada e cai dentro da gaiola aqui, ó. Eu preciso pegar os recursos agora. Vou embora. Não, fica aí, mano. Só se você for vir pra ajudar o João. Eu não tô vendo, é um bicho onde que ele tá. Não, ele tá lá no rio lá, ó. Lá eu vou em cima pegar essas árvores aqui, que isso não vai dar não. Cheio de árvore aqui em cima. Ela tá aí, João? Você tá boa? Tá. Tô guardando tudo na árvore. É, caiu uma árvore aqui do meu lado aqui. Vou acompanhar tudo de camarote aqui. Madeira tá sendo pouca. Em cima tá cheio de árvore. Tá começando a subir em cima aqui. Vou subir aí. Eu vou fazendo, tanto que for dando aqui, eu vou colocando lá. Um DBO. E sabe o que é esse bonequinho? Também? O meu tá até agora. Não, o meu tinha sumido. Aí apareceu de novo. Ele vai ficar de noite. Vai. Vou descer lá pra funcionar o trem. Vou beber água até vocês não morrem, cara. Esse viado camuflo aqui, velho. Vê se tá ficando certo aqui depois, ô tio. E a rampa tá certa, porque ele vem correndo e tu. Ó, ele vem correndo e cai. Isso. Pegar mais madeira. Quieto. Nossa, olha o paraíso da madeira e da pedra. Ai, tá brigando com um bicho aqui, ó. Travando meu jogo. Agora
Agora tem que pôr mais piso. Como é que é o nome? Teresinópolis? Teresinossauro? Não imagina, né? Consegue domar aí, ó. Pois é. Já fez? Mas tá terminando aqui. Essa menina ensina altos trap, velho. Fazer. Ih, não. Agora deu ruim, tio. Por quê? Não quer dar pra pôr piso aqui nessa porra. Não, mentira. Uhum. Foi só pra ali, só pra cair dentro. Mas esse é o foda, tio, mano. Pra pôr parede tem que pôr o piso. É, arrumei um jeito aqui mais ou menos. Qualquer coisa, não arrasta ele pra aí, faz o teste e voa. Coiando, se ele ficar bugado. É, mas de última. Não, o Marcos tá lá em cima da montanha. Não vai descer com ele lá pra baixo. Olha, não sei. Não, não, não. E tá, é outro dinossauro pra cair na armadilha aí, ó. Mas será que funciona com outros? Não, tem que ser grande, né? Depois eles parem despassado um pouquinho. Aí quem que tá indo na armadilha ali, ó. Tô muito pesado. Tá passando do meu lado aqui, né? Começar aí fora aqui. Segurar a ponta aí. Grave, acho que esse tamanho já tá bom, né? Como é que tá ficando? Aí, ó, o dinossauro vai estrear. Estravou meu jogo. Meu também tá travando, não sei por quê, velho. Caiu. Graças a Deus, não. Não, tô falando. Aquele dinossauro ali vai atrapalhar você. Vai não. Não, porque quando é pipoca ele. Não, é esse aqui mesmo, João. Fechou aqui e acabou. Eu só não sei se essas paredinhas acertam, que as peças estão tão fininhas. Qualquer coisa não dá certo, mas mete o pé. Eu tô sem bique aqui. Bom. Viu fazer um teste do outro aqui? Esse dinossauro ali. Então, tem que fechar a parede. Então, tô terminando aqui já, calma. Porque é foda ter que ficar subindo aqui em cima e pegando os trem. Sai daí, o dinossauro tá. Não, puto, não foi não, filho. Vocês têm que cê ficar central. Ó, tio Juninho, pô, a parede ali. Vou sair fora com ele aqui, ó. Pra que você foi bater no bicho? Fazer um teste? Não, fazer um teste. Deu certo, não, ele deu a volta. Se eu fosse você, eu ia mandar uma parede ali do lado da escada. Também vou estar achando, viu? Entendeu? Só pra centralizar. Parece que é tudo pré-fabricado igual do Minecraft. É, eu vou ficar aqui de cima aqui só dando pipoco de 12. E não, acho que nós podemos fazer uns 3 de altura, velho. O que você acha? Não sei, mano. Ah, tá aqui. Sim. Ah, João, se você tiver recurso aí, faz mais alto, velho. Não, não, já recurso, faz, mete uma parede ainda do lado desse cara. Não tem não, mas eu tô pegando aqui. Se você tiver recurso, faz o mais foda possível. Mas o foda é você quebrar, hein? Ah, mas pedra não vai quebrar fácil, não. É, eu não sei se essas paredes de linha, né? Mas se eu fosse eu pus assim... a reforçada ainda.
Se eu fosse vocês, eu já mandava ela um de lado dali, só pra, ser, pra centralizar aí. Amigo, já tô deixando aí, eu vou fazer três aventuras mesmo. Vai dormir. Vai fuçando aí. Não, que eu só quero ver esse rolê pra mim dormir. Eu fiquei curioso agora pra ver se tem desse dinossauro. Fizeram? Não, só um. Oh, mas você viaja demais, velho. Ué, o Alckmin gel não é ruim não, sabe? Isso é tudo igual, ué. O ruim nós vende. Tem que quebrar essas pedras aqui, ó, pra ele passar mais. Tem que você andou salgado ali. Tô fazendo o máximo de parede que possível. O bicho andando devagarzão. Você aumentou o negócio? O quê? Tô aumentando. A armadilha? Tá três. Uhum, é que o jeito que você fica... Ele tá entraindo, ele tá entraindo. Cadê ele? Ele desceu aí, tá descendo o morro aí, ó. Ele tá aqui, ó, onde que eu tô, ó. Ele tá voltando. Ele tá voltando. Aí, ó, tijolo, aumentei 3 de altura. Agora eu vou fazer umas paredes aqui no negócio, só pra não desviar pro lado. Aham. Ou depois de madeira, vê se você, né, vem aqui quebrar essas pedras aqui pra ele passar mais fácil. Beleza. Eu fico olhando aqui pra você. Que fora. Eu acho que ele tá querendo subir aqui em mim, ó, que ele tá rodeando eu aqui. Aqui, tio, junto, segurar as pontas. Faz só um murinho de lado agora. Ih, pior que nem bate, mano. Dá não? Não. É, você tem que ficar rodando com ele até ele cair. Nossa, fiz merda, velho. Desmanchou a parede. Desmanchei, ô cocô, velho. Deixa eu fazer outro aqui. Vai dar certo, filho. Compensa. É o bichão mais top, sua base. Eu tinha galinha, pelo amor de Deus. Ela é bruta, meu filho. Ela mata. Ela é roubada. Ela começa a dar soca, não para não, hein. Acho que vai dar pra me quebrar essas pedras aqui, ó. O armário ficou top aqui, já tá tudo pronto aqui, tio. Tá pronto? Vou chamar ele então. Pode chamar. Ei, só pegar mais um estamina aqui, que senão esse desgrama. Você não tem carne cozida aí não, Timar? Cadê ele agora, hein? Faz uma fogueira aí. Deixa eu fazer uma fogueira aí em cima. Ou nem carne pronta eu tenho, pra te falar a verdade. O que precisa? Vou dar um tirão de besta nele, vou sair doido, hein? Pedro! Palha e madeira. Vocês ficam espertos aí? Não. Pô, vaza daí. Pô, vaza daí, senhor. Desce daí. Fazer aqui a fogueira aqui, né? Não, tem um... E um select só. Peguei aqui os ingredientes, ó. Vou ficar aqui só de camarote, vendo você dando pião no bico. Ô, prepara aí, João. Eu vou ter que descer aí, já vou descer aí, só vou fazer fogueira pro Timar tentar comer daqui pra nós. Prepara aí! Ele tá indo aí já? Ele tá vindo atrás de mim. A fogueira já tá aí, Timar. Olha aí, Marco, você tá vindo atrás de mim. Você para que você tá gravando. Tá em cima da pedra, filho, e qual a vida? Tá gravando isso aí, Timar. Catou, ué, tô gravando, né? Tá vindo, João, olha. Aí, João, vai centralizar. Caiu. Ficou preso. Ih, vai quebrar a parede. Ficou preso. Ficou preso. Agora vocês dá porrada. Eu vou ficar não, coisando não, ele. Fica aqui. Fica aí. Eu tô tirando. Travou meu jogo. Ele tentando vazar, olha lá. Ele tentando vazar. Eu tô vazar. Tirando dardo nele. Eu também vou parar a experiência. Não, só pra pegar a experiência dele. Não, dele não voa não, Tijuana. Fazer dormir. Não.
Faz empurra não, mim, tio. Sai daqui, filho. Luz, bicho, não dorme não, filho. Não, não sobe aí. Ah, eu tô preso. Você ficou preso aqui em mim, viado. Eu vou descer aqui pra baixo. Deitou. Que é como? Ah, só pôr carne agora. Eu tenho carne aqui, muita. Não, não tá sendo só no detalhe. Pode não, tá. Pera aí. Cadê? Pôs carne já? Não tá acessando não, ué. Hã? Eu fui perto, viu? Ai, não tá acessando o inventário dele, não tá. Tá não? Não é possível. Acessei o inventário dele. Pus carne. Tendo com carne crua, não. Põe a comida eu de... Eu pus narcótico nele, qualquer coisa, o torpor dele é. Aí, mas... Vai deixa eu correr atrás assim. De fibra, de frutinho. Vai pondo frutinho, que eu vou correr atrás da carne queimada aqui. Pega aqui no meu escorpião primeiro. Cheio de carne no meu escorpião. Até vou esquentar umas carnes aqui. Eu tenho carne aqui, eu não tô conseguindo acessar o inventário. É lá no rabo dele aqui. Ah, consegui. Pô, eu tenho narcótico, quer que põe ali? Pô, põe não, aí, você já pôs, né? Mas põe aí, precaução, não sei se esse aí é porco. Nossa, é uma mistura de galinha com... Nossa, velho, que top, doido. Tô queimando uma carne aqui. Aham. Uhum. Ele é fêmea. Mais bom que tem. No meu carro rápido demais. Então, ó, eu dei 12 flechadas de dar nele. Não é possível que minha carne. Será que esse jogo roubar? Parece que ele tá tudo arranhado. Deixei a carne queimada aqui. Prendeu certo. Não é que deu certo, mano. Eu achei que ele ia quebrar. Eu nossa. Achei que ele ia quebrar a minha, porque tava metendo porrete, filho. Inventor dele já tá com carne já assado. Eu pus. Mas né, será que... Pôs frutinha também? Deixa eu ir atrás de frutinha, você já tá pegando aí? Quer combinar de derrubar de novo, ele tá travado, ele tá bugado. Ó, aqui desbugou. Não, desbuga não. Ele, é porque quando ele cai assim mesmo. No vídeo da menina ele cai assim também. Vou jogar narcótico dele. Luffy, pode crer, mas é dica dele. Ele comeu o narcótico. Ó, 9%, 100% de eficácia. Ih, já era, agora é nosso. 100%, Junto, 100%. Não, eu vou tirar a print disso aqui, velho. Você deu o trem aqui pra eu tirar a print? Aí deu 100% já? Faz aí com o narcótico, faz aí com o narcótico. O torpor dele tá baixando muito rápido. Aí começou a comer alguma coisa, o que ele comeu? Tô fazendo comer narcótico agora. Eu vou pegar mais frutinha aqui, preta. O meu narcótico, ela deu certo. Então, mas o que ele comeu que ele tá subindo pra ele? Carne, ah, carne. Pro assar. Sei lá, sei não. Tem que pôr tudo que tem no jogo. Deixa o bicho escolher lá. Eu tô pondo é tudo, filho. Tô pegando mais narcobert aqui pra pôr nele aí. Qualquer coisa eu vou dar um tirão de dar na cara dele, tendo um motor da... Olha, ele tirou 2% de um pilar. Só 2 de vida de cada pilar que ele tirou. Delizinossauro. Ô, vai dar uma maneira que eu vou ver se eu acho outro. Calma, eu acho que... Como é que nós vai tirar e dar aqui, hein? Não, é só se desfazer a parede. É só desfazer a parede. Mas aí como é que nós vai ter que fazer de novo, aí, pra domesticar outro, hein? Não, aí se eu achar outro, mas acho que não acha não, que vai ser difícil, né? Senão já tinha dropado, já. Ultimar, você ajuda a achar narcoberry aí, pra pôr aqui mesmo? Tem umas frutinhas do lado. Só pra ver o que tá comendo. Eu vou pegar a carne cozida aqui em cima, pra pôr aí também.
Tem um Rex aqui, vamos puxar o Rex também. Ele tá comendo frutinha amarela, viu? Ah, é frutinha? Frutinha amarela. Ah, então tira, porque tá querendo curar o coisa. Frutinha amarela cura, não? O torpor? Eu também tô achando. Não, tá tranquilo. Não, então deixa, tá deixar. Ele tá comendo frutinha amarela, eu ia. Eu vou pegar tudo aqui então. Tá aqui, Léo. Herbi? Você viu? Eu vou olhar de novo amarela, mas eu, a carne tá tudo igual do meu. Não, então tira não, essa carne já é, aí. Já é nosso, já. Já tem domesticado. Deixa eu só confirmar. 100% de eficácia, filho. Não, mas é. Aí, tá com 100% de eficácia? 100%, é gente. 100%. Vendo, vocês têm que assistir os vídeos. Nossa, ainda bem que você falou dessa armadilha, viu, tio? Tem que assistir aí que você pega os mães dos trem. Joga essas frutinhas brancas fora, tem no comer. Tem esse rito de dinossauro. Meu, que agora? Não, foi frutinha azul. Ah, põe todos os frutinhos em menos a branca. É, deixei de frutinha e já é. Carne tá tudo igual. Põe de tudo, eu vou pôr carne de vida aqui também. É, vocês põem 6 narcóticos na berra. Eu te juro. Oh. O tempo posto era 15 narcóticos, eu tudo isso. Seu poder tá baixando muito rápido. Agora você vem aqui, ó, com um choque. O máximo é 4. Para, mano. Bobeira. Para. Vou ter que pegar mais frutinha branca aqui, ó. Senão vai acordar. Atenção. Para. Você comprou quantos aqui? Deu 6 reais. Mas não, foi. Os dois estão saindo por 8,40. Deixa. Comeu de novo, só não sei, não deu pra ver o que foi. A gente tem que ficar protegendo ele aqui, que ele tá 100%. Não, 99% de ficar. 99,9%, sai daí. É. Sai daí. É de graça com o sol. Então. Ah, deixa eu ver o negócio aqui. Por que o Fred tá? Quanto que era o Fred, né? Ó, tem que ficar de olho aí. Se vier o dinossauro, nós tem que matar. Não pode deixar o dinossauro bater nele. Só não sai 3 e 2. Mas por que você tava 99 agora? Não. 32%, hein? E ele demora, a menina falou que ele demora, ainda mais que nós não pôs ração específica aí. Ô, vamos pegar a frutinha preta. Não vai acabar dando. Não sei o que ele comeu agora aqui, mas ele comeu alguma coisa. Pega a frutinha preta aí, pega a frutinha preta. Eu tô pegando. Foda que você pega muita fruta, pouca frutinha preta, velho. Pô, quem tem espaço pra couro aí? Meu 40 tá pesado, 58 couro. Pô, eu vou levar meu argentado aí pra baixo e coloca nisso. Comprando aí pra fazer. Para, meu filho, assim não. Deixa eu morder essa perna aqui, deixa aqui. Sim, 37.
43%. Agora foi uma frutinha amarela. Ele tá comendo aleatório. Tô pondo de tudo aqui. Fazer comer umas frutinhas pretas. Tá, tá luz. Agora é só nós guardar. Olha lá, o bicho nós pegou o grandão que a galinha do outro. Não. Tomate 97% mais 12 de leve. Nu, o bicho tá cheio do inventário. É doido, vai matar o bicho. Coração. Brabo esse maquinelo, mano. Ele embora, tá matando. Tiranossauro rex. Esperar ficar de vir. Não. Ai. Não, já achou. Qualquer 1h43 do dia também. 11h31, quase uma hora. Deita com os neném. Deita com eles. Você viu o bicho que eu fiz junto aqui no cordão, mano? Ah, não, deu aqui junto. Vamos trocar, não fosse aqui nada. É um bicho bruto, meu. Não, trava. Ah, cara, bicho que já foi. Bruto, aqui uma flecha nele com cabeça, ele já veio louco, meu. Veio doido. No instante, os nós deu no treino, mas não perdeu o vídeo. Ele tá gravando, tá? Vai pôr um cara muito, mano. Eu fiquei até o nome do bicho. Esse aí. Eu sei até o nome do bicho, você pôr. Galinha pintadinha. Aventuras na floresta, descobrindo um bicho novo. Será que eu consigo domar? Mark só põe clickbait pra gente fazer os trem top assim. Põe a thumb da galinha e coloca. É, você será que vou que... chamar ativo mesmo? Pois é, ele fica pondo clickbait. Não é a cara do YouTube. Não, mas aí os caras perdem tudo, cara. E põe na Halloween e você vai ver, tá jogando. Vai. Não, o pop aqui deitar, tá certo. Ah, ele deu, filho. 54%. O que tá comendo, velho? Até agora eu não tenho certeza. Não, podia cair outra aqui, que a gente ia fazer o mesmo esquema. Se ele spawnou aqui, ó, vai spawnar outro. Vou deixar esse trem até montado. Pior que depois vai ser difícil nós saber como é que chegou. Sabe nem que é a base, viu? Por que você tá tirando a roupa, cara? Quer sair? Dá uma roupa? Yes, safado. Eu que dentro, aí ele acorda. Fica doido. E? Esse bicho não dou uma mais não. É doido. Ah, ele tá comendo. Ele comeu agora a frutinha, aquela roxa. Mas ele tá comendo diferenciado então. É. Eu
ou a roxa, vamos ver qual que é. Nossa, tá dando um narco bear pra ele. Uhum. Olha, dá pra abrir o inventário dele aqui na frente? Eu abro ali na cabeça dele. Não é que dá. Ah, velho, o esquema do farm desse jogo é de dinossauro voador. Aí você faz tudo. Uhum. Os dinossauros de chão aí não vira não, só toma porrada, tudo quanto é lá. É uma pátria legal da galinha, mano. Esse mesmo esquema aqui, ó, faz pra pegar T-Rex. Faz pra pegar esses dinossauros. Tá comendo a frutinha roxa, viu? Você até tem um taco, pai, falta 30. Scorpion, você tá aí. Tocha aqui, bro. Tem tocha, não tem. Acho que tá no meu arpinho. Nossa, a bunda branca dele. A bunda branca dele. Deixa pra bater. Deixa. Vem aqui. Vem aqui. Vou fazer ter mais começo na arco. Eita. Acabou a fralda. Vem. Zé Curutu. Esse Lex aí? Sim. Para! É que drive! Para! Vai parar! Fala, Titi, fala. Fala, Titi. Fala, Titi. Aguentou mais um bicho aqui, eu vou dormir. Fala. Oi. Ei. 3 porta de pedra lá. Ah tá, é só onde que põe as portas? É. Eu acho que ela não usou essas paredes aqui. As paredes que ela usou pareciam que era mais grossa. Ou foi isso aqui mesmo? Sei lá. Não foi, deu certo, né? É Wolverine desse tipo. Foi o que eu mais me parecia. Era isso aí. 87%. Isso é nota. Que tipo que ela tá? Deixa eu ver. Fala,
25. E aí, galera? Vida! Bem-vindos ao Dito Dito, trazendo mais um vídeo tutorial pra vocês. Vai ficar galerinha, nível 37, não é? Oi? Vai ficar nível 37. Mais ou menos. Armadilha, vamos quebrar essa pedra aqui primeiro pra gente poder fazer a nossa armadilha. Então vai ficar no meio e vai atrapalhar. Vamos quebrar aqui rapidinho. Show, beleza. Então, foi três, né? Beleza, fizemos três. Agora a gente vai tentar essa armadilha. Ué, bom, é o T-Rex, ó, que é bonita. Dá um erro mais pra lá. Meu filho, né? Dá pra ajudar aí? Vai cair. Bem, falar que você fez até maior do que ela fez, ó. Ela fez bem menor. Ué, você que falou que era pra pôr 3 aí? Não, achei que era 3 de altura. Você falou põe 3 de altura. Eu peguei pulso. Então. Não, é 3 escadas. Ela fez com 2 escadas. Ok, acabar aqui, eu já vou postar um. Agora aqui. Eu vou levar. Aí, galera, pronto. Olha. Não, tem bastante, né? Eu uso os bugs do jogo. Então. Dobro. Ó, para. Dá pra ficar. Depois eu vou fazer mais dark. Como vocês querem que põe o nome? Galinho de tadinho. Nível 37. É ele. Tem que levar pra base agora. Só destrói só um muro. Que depois. Como é que leva ele pra ir pra base? Aí eu já era, já quebrei aqui. Não, meu irmão, agora não tem medo de nada não, vou enfrentar em qualquer um. Já falei pra vocês, vocês estão morrendo de medo do dinossauro de velho aí. Não tem medo não. Mete a cara no jogo. Easy! Eu não tive medo agora por causa do passarinho, porque senão. Pode abrir que ela sai. Nem enfrenta. Tem que quebrar o meio, ela deve estar bugada, né? Ela tá bugada nessa coisa. Quebrando a ponta. Vambora então. Põe ela pra não seguir, quebrou. Tá seguindo nossa, não. Mas você não quebrou o trem aí. Ah, tem que quebrar essa aí também, né? É. Não, peraí, bicho. Tem que quebrar aqui, velho. Viagem, tá bom, mano. Vai, você deu uma cagada. Boa. É, ela vai correr até de cá. Vem correr. Pra onde? Putz, não vai, hein? Ixi, tem de onde que é só a base, pô. Tem que ir pra base. Olha no mapa ali, onde que é o... Não tem um jeito de levar ele pra base. Será que pega? Não sei. Olha lá, o Cocobra. Dá não. Não pega não. Pega não. Muito grande. Olha no mapa aí onde que é sua casa ou você não. Tá. Só que eu acho que o Marcos não vai descer lá embaixo. Né? Eu vou teletransportando. É, mas o escorpião. E vai. Ah, não, mas não. Peraí. É, pega o escorpião. É, mas você tem que ver se ela vai acompanhando. É, se ela vai, foda é o set, mano.
Ixi, tá quase no morro pra cair, ó. Nossa, ali na frente. Ô João, como é que cuidado, se ela pular do morro, ela morre. Uhum. Vai pra trás. Meu trem tá travado aqui. Ah, então foi isso. Meu travou também. Vocês travam, meu continua, que aí eu fico panguando aqui no ar. Espera. É logo aqui em cima, hein, velho. Como é que ela vai levar? Eu tô descendo na água e... Eu tenho que voltar aqui, João. Tem que pegar a minha pintadinha, né? Aí não, velho. O Marco tá travando, velho. Hã? Eu tinha travado, sim. Ah, não, só podia dar pra pegar essa galinha. Não vai subir aqui não, né? Só travado aqui na... É, só tem que voltar, João, de andando. Ela tá aqui no meio do negócio. Vem, galinha, que tá aqui. Tá, tem que pintar que ela morre. Porque aquela hora eu vi o bicho lá de cima e ele morreu, né? Bravo, querendo NPC, né? Vamos ver, ele pulou. Não, nem machucou. Atrás, mano. Pô, mas meu jogo toda hora trava, toda hora trava. Não, o caminho daqui já é de boa. Mas cadê ela? O bicho aí pulou aqui embaixo. Como é que tá em nada também? Esperar um segundo aqui. Bicho, que é esse aqui? É um gigantossauro. Não. O palio deve tentar desviar quando subir. Tá fundo aqui. Esse é um gigantossauro, não é? O que é isso aí, João? Não sei. Ele tá com a cabeça enfiada dentro da perna. É, tipo, o gigantossauro, mas não é não, é aquele broncossauro. É, ele é massa, ele é herbívoro. Aí a galinha pintadinha ali, na atrás do cão. Eu já subi aqui em cima já. E ela tá pertinho da base, já tô perto da base aqui já. Ela tá subindo, ela fica bugando nas pedras. Cadê ela? Aqui, perto de mim. Aí, filho. Assim que você vai cair lá embaixo. Volta um pouquinho, ó. Pra ela desbugar na pedra aqui. Aí, vai um pouquinho pra aí. É. Focar na pedra. Aí, já tá aí. Não, ó, caiu lá embaixo. É. Sobe por onde que eu vim aqui, ó. Bem mais fácil. Não, até dá. Mas se você vir andando aqui com ela, ela vem. Ela fica bugada. Meu jogo não para de travar, velho. Meu Deus. Tô com o Ibrahim. Ó, tá louco, cobra. Vem daqui. Tá atacando mesmo. Quem? Velociraptor? Ah, bota. Velociraptor? É. Vem por aqui, onde que eu tô, ó. Já sai lá na base. Vambora. Meu capa prendeu ela ali, ninguém viu. Aí vai jogar ele. Nossa, meu jogo trava muito, velho. Meu Deus. Nem vi que deu ultimate, por quê? Aqui, ó, sobe aqui, ó.
Não é mesmo, hein? Aí ela segue aqui. Ah, que foi nós vamos argentar. Nós né, ganhou uma boa hoje, hein? Depois eu vou fazer a cela dele. Nossa, vai tá dando umas travadas esquisitas, velho. Mano, pode ir por cima da pedra aqui, né? Rodear a pedra aí, né? Ou ela cai no macho? Ela não morre, não toma dano de queda, não. Para! Ó, oh, tem um pulão ela. Falando. É, voando. Não, pra mim tá tudo travado, tudo travado. Pegou. Tudo salvos. Produção foi boa, um adiantadozinho que já tá ali. Voltamos com uma ali a casa. É. Vou fazer a cela dele, bora ver o que ele é bom. Olha a casa dele, aqui é cadeira. Deu um mapa no jogo. Meu Deus, o boss queria coisa lá. Vou guardar meu carinho na casinha aqui, vou sair fora, bicho. Amanhã. Também. Amanhã nós jogamos mais. Falou, aí, galera. Falou. Falou, tio. Ô, falou, tio, mãe. Amanhã eu te chamo pra nós jogar, não. Porque chegar pro serviço. Beleza. Falou. Falou, mano.